Estou num estado de quase dormir com essa porra. É um estado de relaxamento. Essa meditação, ela Relaxamento. é a ativação da glândula pineal, né? Liberação de metabólicos aí que geram, né, um estado de relaxamento profundo. Eu bocejei Isso. bastante aqui também. Meu Deus. Só gratidão. Só gratidão, meus queridos. Só Eu que gratidão. agradeço. E muita emoção. Um calor assim que vinha por Também todo o fiquei com corpo. calor. Muito, muito, muita luz, muita energia. Trabalharam bastante, hein? Foi, a energia estava muito intensa. Eu usei até o meu bastão aqui também, viu, Paula? Teve intuição com ele aqui, ativando meu cardíaco também. Que coisa linda, meu Deus. Só gratidão. Eu me sinto assim, leve, muita luz, muita, muita, muita. Eu senti muita abertura sua. Foi muito Ah, então. gostoso. O biômetro de Bove deu 7.200 no início e ela foi para 9.200. Uau. Os chakras umbilical, laringe e frontal estavam desalinhados e alinharam. E ela estava na escala de David Hawkins, no meio aqui, né? Do meio do orgulho para o final aqui. Deu aqui assim. Aí agora ela foi para o início da vontade. Deu um salto Uau! quântico. Caramba! Ela pulou a coragem e a neutralidade. Foi ali no início da vontade. Nossa, 175, né? Nossa, que salto, hein, Paula? Que salto! Você subiu 135 pontos na escala de consciência. É Meu raro. Deus, gente. 135, né? Você foi para um nível da vontade muito, um lugar muito auspicioso. Que bênção. Saltou a neutralidade, deu um salto quântico aí gigantesco, né? Só uma gratidão, meu Deus. Eu que agradeço. É uma Gratidão. transformação, né, Paulo? É uma transformação profunda. Profunda, profunda. Maravilhoso. Gratidão por eu estar com vocês, seres tão iluminados que Deus me colocou no meu caminho. Doutora Eveline também, sem palavras, só emoção. Que Deus os abençoe.